E aí, galera, estamos aí mais um dia filmando mais uma modificação aí no carro aí, ó. Vocês podem ver aí, ó, os botões de levantar o vidro. Tô colocando essa parte aqui cromada aqui, ó. Achei na internet, comprei. Estou limpando e instalando. À medida que eu for instalando, eu vou mostrando para vocês aí se vai ficar bacana ou não. Até agora eu tô gostando, coloquei só um. Vou montar o resto aí. E filmar pra vocês aí. Já vai combinar com esse aqui. Esse aqui também cromado. Essa fita aqui era azul, né? Com o tempo ela ficou, foi cromada. Mas é isso aí. Aqui também tem, aqui. Aqui também tem. Creio eu que vai combinar. É isso aí. Mais um vídeo para vocês aí. Tamo junto. How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. And I mistook you for a son. It don't matter what we feel when it's all over, yeah. 'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, yeah. This is our last chance.